draw, but who will take the fall? Who will win it all? You know the cost, still you go through walls. Keep on acting small. Even if you got something left to lose, even if there is something left for you to prove, I got bad taste of hanging around you. Bad. I'm so sorry about the bitter end. I'm so sorry if I misbehave. In the middle we got tangled up, but in the aftermath of us, I don't regret that much. I don't regret that. Sunny side up, try to keep it cool, bending all the rules, bending all the rules. It gets colder, but I hate being cool. I can't be cruel to you. Even if you got something left to lose, even if there is something left for you to prove, I got bad taste of hanging around you. Bad. I'm so sorry about the bitter end. I'm so sorry if I misbehave. In the middle we got tangled up, but in the aftermath of us, I don't regret that much. I don't regret that. Oi, oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. E, gente, o vídeo de hoje, já vou iniciar aqui com uma faxina completa, detalhada ali no meu banheiro. Hoje é dia de dar aquela faxina, né? Lavar a parede, lavar tudo. Já vou iniciar ali a faxina junto com vocês aqui. Trocar toalha de banho, vou trocar tapete também, vou trocar tudo. Dar aquela faxina completa, detalhada ali. Já vou fazer minha água lá, com cloro, desinfetante e o sapólio. E vou começar a lavar as paredes lá, vou levando vocês aí comigo. Vou faxinar também e decorar ali meu quarto. Hoje a gente fazer cama posta da semana também. Colocar a roupa pra lavar, enfim. Tem coisa pra fazer à vontade hoje. Já tomei meu café, a Elisa acordou agora, tô tomando dela. Minha cunhada também já tomou dela. E é isso, vou estar levando vocês aí comigo hoje no meu vídeo aqui. Espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Se você é novo ou nova por aqui, seja muito, muito bem-vindo. Se você ainda não é inscrito, convida a vir fazer parte da nossa família. Se inscreve aí embaixo, ativa o sininho de notificações para sempre quando eu postar um vídeo novo. O YouTube tá notificando vocês, tá entregando para vocês que chegou um vídeo novo. Me segue também lá no Instagram, que vai ficar aí, vou deixar passando aqui na telinha e tá na descrição do vídeo também. Lá vocês ficam bem pertinho de mim. Lá eu posto tudo em tempo real e sem enrolação. Vamos pro vídeo. Every time that my mind slip, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why. Aqui, gente, ó, meu banheiro tá assim, ó. Vou trocar esse joguinho. O daqui eu já até tirei porque molhou, né? Aí eu tirei ele daqui. E vou trocar toalha de rosto, toalha de banho. Vou lavar o chão todinho, lavar vaso, pia. O lixo aqui a gente tirou ontem à noite, eu nem vou tirar hoje. E colocar roupa pra lavar também. Aí aqui eu vou lavar as paredes. Hoje é dia de lavar a parede, lavar tudo, né? Enfim, vamos lá começar a faxina completa, detalhada aqui. Vou começar tirando tudo do banheiro, a gente começar a lavar tudo. Jump into the car on a Friday night, I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town, I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young, it doesn't matter what we do. There ain't nobody like, there ain't nobody like. You look so beautiful, and I'm so lucky to be yours. And you're taking me Coloquei tudo aqui fora, gente, ó. Agora eu vou fazer uma água aqui. Essas roupas pra me tirar do varal também. Eu vou fazer a água pra lavar o banheiro. Fiz aqui a água, gente, ó. Coloquei detergente, desinfetante, cloro e sapólio. Vou catar essas bolinhas deles aqui e vou começar lavando aqui essa parede aqui. A escova já tá aqui, que eu vou usar a escova, né, de roupa pra lavar a parede, que é bem melhor. E vou começar aqui
a luta. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody like you. Talking about yourself and you make me smile. I can listen all night long. I tell you about the time when I first met you, listening to our favorite song. Walking on the street when you caught my eye, something about the way you move. No, there ain't nobody like, there ain't nobody like. So lucky to be yours. And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody like you. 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 Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody like you. Ain't nobody like you. Ain't nobody like you. I'm looking up from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Gente, finalizei aqui, ó, o banheiro. Lavei a pia, o vaso, as paredes, né? Mostrei só essa parte aqui. E o chão, tapete, prancha de molho aqui, igual sempre gosto de deixar, né? O produto agindo. Pra mim poder ir lá pro meu quarto primeiro. Mas primeiro eu vou colocar a roupa pra lavar. Já vou pôr as roupas pra lavar de uma vez. E depois eu vou pro meu quarto, enquanto aqui o produto age um pouco no banheiro, que eu gosto sempre de deixar. Killing time, Friday night. Found a photograph of us. Without cares and worn out clothes. Doesn't seem so long ago. Now I'm just sitting here bored at home. And it really got me thinking of the times we took off on the road. I can't remember where we headed that night. We were cruising around town in Memphis, running the lights. I just know how it felt
deixei lá a roupa na máquina, vou vir pra cá agora. Hoje eu vou tirar esse tapete pra lavar. Vou tirar a roupa de cama todinha pra lavar, né? Dobrar esse edredom pra guardar. E, gente, ali como ficou a parede, ó. Preteou mesmo. Guarda-chuva ali, aqui e aqui embaixo, no cantinho. Mas aí o dono da casa vai mexer de novo, né? Pra ver se dessa vez melhor arruma. É difícil, né? Foi tão difícil a gente pintar isso aqui. Deu tanta mão de obra nossa, né? Pra ver assim de novo. É tenso. Mas é isso, gente. Eu vou começar aqui tirando as coisas tudo da cama aqui pra poder jogar uma aguinha aqui no quarto. Igual eu sempre faço, né? Com detergente, um pouquinho de vinagre. Escovo tudo, passo pano e vem secando. Where'd you go? What's the score? Did you find what you were looking for? I never see you anymore. I can't remember what we did that day. We were blowing off steam in Paris, but I wanted to stay, cause I know how it felt when we raised hell. I won't forget that. But we were clever not to take it too far, though it's hard not getting tempted, calling you up to see how you've been, cause don't I miss you and all those things we did back then. Way back then. Killing time, Friday night, found a photograph of us. I can't remember what. Gente, eu vou começar nessa parte aqui, ó. Que eu já empurrei a cama, né? Aí eu vou começar nessa parte aqui. Vou jogar uma aguinha com detergente e vinagre. Aí eu escovo e já vem secando. Que aí eu coloco a cama pra cá e faço a mesma coisa lá de cá. Ai! Hey, won't you stay a little bit longer? I'm sorry, didn't mean to, but I heard you cannot undo it. So please stay. I know that we've been fighting. Gente, ó, já escovei essa parte aqui. Agora eu vou rapar com o rodo. Deixo a água aqui que depois eu uso ela pra lavar aqui no meio. E já vou secar essa parte. But can we just hold up, maybe stay up, try to make things right? I don't know why I did what I did. Somehow I think that I lost my head. Don't know why. Don't know why. I have realized when I'm with you, I wanna do what it takes to make you see. Make you see that we'll be alright if you just let me show you that I can do better. And I apologize for everything.
o quarto, ó. Escovei aqui também, né? O chão todinho, só de guarda-roupa eu passo pano mesmo. Agora enquanto o quarto seca, aí eu passei água por aqui, eu venho finalizar o banheiro. Vou jogar água nas paredes agora, no vaso, na pia, no chão e secar tudo. Baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will kill me as long as I got you. I was running from myself those days, always breathless, search for something safe. And then I smashed into that golden face. And for the first time, I don't run away. We danced together till we got it right. Ups and downs through many days and nights. You appeared to be my guiding light. And at the same time, I realized, oh baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will kill me as long as I got you. Oh baby, as long as I got you. Oh baby, baby, as long as you want me to. As long as I got you, you. As long as I got you. We faced the dark like if we weren't scared, close to each other's backs without no fear. Hold on and waited for the sun to appear. 'Cause in the nighttime, I'm by your side. Oh baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will kill me as long as I got you. Oh baby, as long as I got you. Oh baby, baby, as long as you want me to. As long as I got you. As long as I got you. I'm done with embrace, I'm done with ache, 'cause I'm done with fake. As long as I got you. I'm done with embrace, I'm done with ache, 'cause I'm done with fake. Oh baby, when Já passei o pano, sequei todo o banheiro, né, enxaguei tudo. Eu vou passar mais um pano aqui pra ajudar a secar mais rápido. Vou secar o vaso agora, colocar pato. Aqui atrás do chuveiro, ó, já coloquei o tapete, sequei tudo, ó. Coloquei o sabão ali de volta. E vou também limpar esse espelho agora e secar a pia. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. O espelho aqui, gente, papel toalha e o limpa-vidros que eu tô usando. É maravilhoso, não troco por nada. Eu vou baixar as coisas aqui da pia. Vou limpar aqui já de uma vez. Tanto o espelho como a
bandejinha aqui, que eu nunca vi sujar assim, gente. Misericórdia. Eu tô tudo suada já. Pensa no calor. Tô escorrendo suor bonitinho. Tá quente demais e tá tão caro. Parecendo que vai chover hoje. Eu não sou que chove mesmo. Mas muito quente. Chovendo refresca um pouco. You start to get dressed and then we cry, 'cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Chisel all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget. Vou colocar a toalhinha de rosto aqui, gente, a toalha de banho limpa também de uma vez. E vou lá pegar um tapetinho limpo pra poder pôr aqui. Eu não consigo lavar banheiro e deixar o mesmo tapete, eu fico incomodada. Parece que eu nem lavei. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Agora eu vou passar mais um paninho aqui, gente. Vou pôr já o joguinho aqui que eu peguei. Eu comprei uma rosinha. Vou pôr ele hoje, porque os outros tá sujo. Todos os dois pra lavar. Um que eu tirei agora e o outro já tava. Faz tempo de chuva. Não seca direito. Não seca, né? Na verdade. Aí tá pra lavar. Eu vou pôr esse aqui. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get... Tinha, ó, tudo limpinho, cheirosinho. Agora eu vou devolver o papel pra aqui e vou pôr o cestinho de lixo aqui. Ó. Eu vou passar um bom ar aqui no banheiro também. Tudo limpinho, cheirosinho. Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand, look me in the eye. Prontinho, gente, banheirinho ok, ó, coloquei o papel aqui e coloquei o cheirinho da lavanderia aqui, ó, porque o meu dali acabou, né? Aí aqui na lavanderia eu coloco um desinfetante, eu faço um cheirinho caseiro e coloco ali. Mas o banheiro tá concluído com sucesso, banheiro ok, graças a Deus. Gente, olha o meu sal como eu tô suada, olha isso, tô escorrendo suor. Já separei aqui as coisas que eu vou fazer com a minha porta da semana, né? As mesmas coxas de sempre, que é as que eu tô tendo, que eu mais gosto de usar. As outras que eu tenho, a maioria, eu vou separar com meu irmão, porque eu não uso mais, eu quero tudo rosa com branco, então eu vou usando as que tem, por enquanto, até eu poder comprar mais. Olha meu cabelo como que tá, eu tô todo escorrendo, mas escorrendo suor mesmo. O que é que eu vou fazer agora? Tenho que fazer a cama posta aqui, limpar a janela e limpar meu guarda-roupa. Mas eu vou ali colocar um arroz pra fazer, que eu tenho que fazer, eu acho que tem carne pronta, tem salpicão, tem feijão. E eu vou fazer agora um arroz aqui pra gente poder almoçar, porque senão a hora passa, já é 10h40 eu acho, se eu não me engano. Deixa eu ver, tem carne pronta aqui, tem feijão, vou fazer um arroz, tem um salpicão, vou ver o que mais eu faço aqui pro almoço. E aí depois eu vou lá pra poder finalizar o quarto. Vou colocar uma água esquentar, gente, aqui, pra poder fazer o arroz, fazer mais rápido. Vou colocar na minha chaleira ali. Só picar ele igual eu faço. Também melhor, mais rápido. Uma panela aqui. E fazer. Tem que lavar. A panela que eu gosto de fazer tá suja. E a panela, gente, o alho é só picar ele, não vou soltar não. Bem mais rápido e prático. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright.
with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love. Tell me what you wanna do, I'll do. Gente, eu vou fazer 2,5 xícaras mais ou menos de arroz. Já sobra pra janta. E depois de tarde eu tô tranquilo de fazer arroz. Aí eu vou ter que fazer as outras coisas, né? Porque tem pronto pro almoço agora. Eu vou ter que fazer na janta. E o que eu tô fazendo agora no almoço fica pra janta. Trocar tudo. Mas já vem adianta já. Ficar parando depois pra fazer janta. Tem coisa pra fazer hoje. Demais. Even if you tried, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up. Prontinho, gente, fiz o arroz. Aí aqui tem uma carne, ó, que meu esposo fez ontem na janta, que dá tranquilo pra Diana e pra Elisa, que eu vou comer ovo cozido, né? Tem feijão, aí eu vou fazer uma saladinha pra nós e tem salpicão também. Aí enquanto o arroz ferve aqui, eu vou voltar lá pro quarto pra fazer a cama posta da semana e lá também o guarda-roupa e a janela. Enquanto o arroz cozinha aqui, aí dá tempo tranquilo, né? Assim eu vou revezando o serviço pra dar conta de tudo e acabar rápido, porque aqui esse calor começa a suar muito, misericórdia, não... Eu perco até a paciência, gente, sou demais mesmo. Baby, I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego, your undying ego. Oh, look here he goes, stepping on toes with his humble lacking everlasting ego. I guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, baby, I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego, your undying ego. Oh, look here he goes, stepping on toes with his humble lacking everlasting ego. Oh. Gente, limpei a janela, agora eu vou limpar o guarda-roupa e já faço a cama posta aqui da semana. Let me feel your love again, 'cause I've been running round in circles screaming out your name. Take me to... Prontinho, gente, passei só mais ou menos ali, porque só onde deu umas marquinhas de dedo mesmo, até pra ver a gente. Tão limpinho que tá. Agora eu vou fazer aqui a nossa cama posta da semana.
Pra mim já finalizar aqui o quarto também. Graças a Deus. 2 serviços finalizados, banheiro e o quarto, né? E tô lá fazendo nosso almoço, terminando nosso almoço. Vou terminar aqui. Porque... A different place, just the two of us, and we can stay up all night, kissing under streetlights, doing what we want to, doing what we need to do, staying up all night, everything is alright. Oh, I wanna be with you, oh, I wanna be with you. Let me be that someone who can hold your hand. I don't even know if you can understand how you make me feel. I got you in my head. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. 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 All that time away from you, I didn't think I'd make it without you by my side. Let me feel your love again. Just the two of us, and we could stay up all night, kissing under streetlights, doing what we want to, doing what we need to do, staying up all night, everything is alright. Oh, I wanna be with you, oh, I wanna be with you. Let me be that someone who can hold your hand. I don't even know if you can understand how you make me feel. I got you in my head. Oh, I wanna be with you. I wanna be with you. I wanna be with you. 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 Wanna be with, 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 wanna. Let me be that someone who can hold your hand. Let me be. I don't even know if you can understand how you make me feel. I got you make me feel. I wanna be with you. I wanna be with you. I wanna be with you. Be with you. I wanna be. Be with you. Be with you. Be with you. Be Prontinho, gente, cama posta da semana, ok. Olha que cama mais linda. Ai, gente, não vejo a hora de uma coxa toda branca aqui com a manta rosa. Ai, não vejo a hora, tá? De mudar um pouco, sabe? Mas olha que cama mais linda, gente. Quero comprar mais capinha de almofada também. Almofada também. Olha só, eu coloquei esse tapetinho rosa, né? Que eu tirei o branquinho pra lavar, de crochê. E ficou assim nossa caminha posta da semana. A gente tava fazendo a capa de um vídeo aqui, que eu vou liberar hoje. Aí o arroz já ficou pronto. Agora o que eu vou fazer? Eu vou lavar essas loucinhas aqui. Essas aqui já tá limpa, que é só pra guardar. Mas tem essas aqui pra lavar, ó. Já vou lavar e vou fazer uma saladinha pra gente poder almoçar. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Hey, I've got you on my mind. Yeah, you're all that I think about. You know you got me going wild. And what I want is you. Could you come a little closer? I want you by my side, and I'll try the best I can
me feel this way. Don't let me down, down, down. It could be you and I want you now, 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 now. Come let me hold you now. I wanna lay in your arms. Come let me love you now. Yeah, you're the one that I want. I wanna stay here. I wanna stay here with you. I wanna stay here with you. La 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 la. La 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 la. La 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 la. I wanna stay here with you. La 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 la. La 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 la. La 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 la. I wanna stay here with you. I feel like I've been here before, familiar with the view. This ain't nothing new. And every time that you walk through the door. Gente, lavei tudo aí, limpei aqui. Eu vou picar uma tomate aqui, uma cebola e um pimentão pra dar uma vinagrete pra nós. Um vinagrete. Melhor, ficar só tomate e a cebola mesmo, ficar pimentão. Eu gosto da vinagrete com farol, tá vendo esse farol? Vou fazer só tomate com a cebola mesmo. Vai ficar pepino. Só que como eu tô fazendo ovo dia, a gente fala que não é bom comer junto, né? Pepino com ovo. Não sei se é verdade, gente. Vocês sabem disso? Eu fico com medo, né? Treinar hora de ter com medo. Eu vou deixar o pepino pra janta. Porque na janta, qualquer coisa eu não faço ovo. Deixa pra mim. Eu vou comer de boa. Hello, how'd you do? I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine, ain't got time to do everything you said you would. Frames of the past and the memory of you just come running by. Pictures of sunny days with your smile in the bar. Could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. To be cool, even wear that shirt you wanted to. My friends think I'm lame. Since I met you, I am not the same. It was not meant to be a fairy tale with a happy end. Girl, you take care now. I hope we can be friends. They say I was broken. How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. Prontinho, gente, fiz aqui a saladinha. Aí eu vou pôr esse feijão esquentar também. E coloquei o ovo cozinhar. O arrozinho tá pronto. E tem carne aqui. E tem refrigerante na geladeira para as meninas. Oi, oi, gente. Mais tarde por aqui, pós-almoço.
por aqui. Acabei de almoçar agora, a minha cunhada e a Elisa já almoçou também. Eu tratei da Elisa primeiro, depois eu almocei. E graças a Deus, gente, tô cheia, fazendo nada. Mas o importante tá cheio demais, né? Tá bom. Minha cozinha tá daquele jeito, só que eu vou iniciar um próximo vídeo com vocês, um outro vídeo. Que eu já vi que esse aqui ficou de um tamanho bom. E, gente, eu quero contar pra vocês uma novidade. Uma novidade, gente. Eu esperei dar tudo certo, ficar tudo ok mesmo. Praticamente já chegar. Praticamente já chegar, que tá previsto pra chegar hoje já. Só que vai ficar aí pros próximos vídeos aí. Porque tudo que a gente faz, eu tô aprendendo muito isso. Tudo que a gente faz, a gente só deve contar depois que dá tudo certo, tiver tudo ok pra dar certo. Se a gente tiver com um plano de alguma coisa, um sonho de alguma coisa, se a gente contar antes de conquistar, dá tudo errado, gente. Eu fico boa com o trem desanda, dá tudo errado. Antes de eu comprar essa coisa que eu comprei, que vai estar pra chegar, que é mais um sonho realizado, eu contei pra várias pessoas e tentei comprar 5 vezes, deu errado. Vocês veem como que é as coisas. Deu errado. Depois que eu resolvi fechar a boca e não contar pra ninguém, na primeira tentativa já deu certo. Então eu tô aprendendo muito isso, uma coisa que eu tirei pra mim esse ano de 2024. Só contar depois que der certo, depois que já tiver conseguido. Porque se a gente contar antes, dá tudo errado. A gente desanda tudo. Eu não sei, eu fico bobo de ver. Pode estar ali por um fio pra poder dar certo, que do nada desanda tudo, tá indo tudo errado. Então, tô aprendendo a falar menos e agir mais, porque não tem coisa melhor que isso, tá? As coisas dão certo. E, gente, há muito tempo a gente já veio com um sonho já doido pra trocar a nossa geladeira. Que ela tá com nós já há 6 anos, se eu não me engano. E a gente tava doido pra trocar a geladeira e eu tava em dúvida se eu trocava a geladeira ou se eu comprava minha mesa da sala de jantar. Aí, o meu esposo doido com a geladeira, ele tava mais doido com a geladeira que eu não tava nem ligando muito não. Só que aí o meu irmão, esse que sempre aparece no vídeo aqui, o Thiago, a esposa dele já até apareceu aqui também, que ela agora tá aqui com a gente, graças a Deus, tava falando em juntar, pensando em juntar. Aí o que a gente decidiu? A gente ia dar pra ele a geladeira de presente, só que ele não quis aceitar de jeito nenhum como presente, quis comprar. Vendi pra ele essa minha aqui mais barato e comprei a minha geladeira, gente. Minha geladeira dos sonhos. Eu não imaginava que eu ia comprar ela. Até então, quando tava dando tudo errado, eu já tinha até desistido dessa, que é a minha do sonho. E ia comprar uma outra mais barata e menor. Só que eu falei, não vou desistir do meu sonho. Se eu vou comprar uma coisa cara, uma coisa que é pra anos, a gente demora a trocar, eu vou esperar e vou comprar a que eu quero dos meus sonhos. Esperei. Depois, igual eu falei com vocês, 5 tentativas, deu errado. E eu cheguei a falar com algumas pessoas. Depois que eu calei a boca e não contei pra ninguém, na primeira tentativa deu certo, graças a Deus. A gente comprou nossa geladeira dos sonhos. Graças a Deus compramos nossa geladeira dos sonhos. E isso eu tenho que agradecer a Deus, porque vocês vão ver direitinho quando ela chegar. Eu vou mostrar tudo pra vocês, vou explicar. Não é uma geladeira normal. Assim, vocês vão entender quando chegar, vocês vão ver. E graças a Deus, Deus é tão bom, tão maravilhoso, que ela só tava dando, quando eu fui comprar, só tava dando disponível no site. E eu falei, não, eu quero ela. E não tinha no estoque, tinha acabado, porque tá vendendo muito dessa geladeira. E aí teve um dia que voltou, só que eu tinha que esperar um pouquinho o limite do cartão liberar pra poder comprar. Aí quando eu fui comprar, no dia que eu fui comprar, eu tentei comprar 2 de uma outra marca, da Electrolux, se eu não me engano. Não deu certo. Aí recusou. No outro dia, vocês acreditam que apareceu uma só no estoque da que eu queria? Uma só. Já corri e comprei. Aí tá pra chegar hoje, a data prevista pra chegar hoje. Aí nos próximos vídeos aí, se chegar hoje mesmo, talvez no próximo vídeo eu já mostro ou no outro, não sei como vai ser. E pode acontecer de atrasar também a entrega, né, gente? Mas se Deus quiser vai chegar hoje, tô muito ansiosa pra ver. Aí eu vou explicar tudo pra vocês direitinho nos próximos vídeos aí.
E vou estar compartilhando tudo com vocês aí, gente. Mas é a minha geladeira dos sonhos. Vocês não têm noção de como eu tô feliz, como eu tô grata. Compramos a nossa geladeira do sonho e vou estar compartilhando tudo com vocês aí quando chegar. Vou mostrar tudo pra vocês, vou gravar o vídeo direitinho detalhado, vai ter vídeo de organização. Quero muito fazer vídeo de comprinhas pra geladeira também. E é isso, gente. Aí eu já vou aproveitar que eu tô falando aqui, né, que a gente realizou mais esse sonho. Compramos nossa geladeira dos sonhos. Já vou finalizar o vídeo com vocês aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo hoje. Faxinei, decorei ali o banheiro e o quarto, né? Graças a Deus, tudo limpinho, cheiroso e organizado. E espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa bastante like aí que me ajuda muito, muito na divulgação do vídeo e do canal. Muito obrigada a todos vocês que me acompanham. Que Deus abençoe grandemente a vida de vocês. Sou muito grata a cada um de vocês que está sempre aqui comigo, me acompanhando, curtindo, comentando, compartilhando aí com a família, com amigos, que me ajuda muito, muito, muito. Vocês não têm noção. E é isso, gente. Que Deus abençoe grandemente a vida de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!